programa patrocinado por Universidade Europeia. Olá, o meu nome é Sofia Dias e sou investigadora da Faculdade de Motricidade Humana e neste momento estou a trabalhar num projeto de investigação, iPrognosis, que serve essencialmente para detectar precocemente a doença do Parkinson. A doença de Parkinson é uma doença progressiva e é uma doença neurodegenerativa e tem um impacto nas atividades diárias de cada um, ao nível da fala, ao nível do andar, ao nível da dieta, ao nível da escrita. Com a aplicação iPrognosis, nós pretendemos detectar precocemente a doença de Parkinson. Neste momento estamos em 7 países europeus e a aplicação iPrognosis já está disponível no Google Play para esses países em particular. É uma aplicação totalmente gratuita, não invasiva, ela corre no background. A própria aplicação, ela recolhe dados através do manuseamento do telemóvel, através de voz, portanto, tem em conta os sintomas dos doentes de Parkinson. É muito importante realçar que quando escrevemos uma mensagem e quando a enviamos, a nossa ideia é analisar o sinal da mensagem, não nos interessa e nem sequer colocamos em causa o conteúdo da mensagem ou qualquer conteúdo ao nível da recolha de dados. Portanto, por exemplo, se estamos a enviar uma mensagem a um amigo, nós facilmente conseguimos perceber através da pressão que exercemos nas teclas, através do hold time e do flight time, como é que esse comportamento está a ser realizado. E nós interessa-nos saber é a mudança do comportamento da pessoa que está a utilizar a app. E é aí sim que nós vamos perceber se é um potencial Parkinson ou não. Se for identificado um potencial Parkinson, é, digamos, mostrada uma pequena mensagem ao utilizador, sugerindo para recorrer a um centro médico, pois há parâmetros que estão a ser, digamos, diferentes ao comportamento que este utilizador está a ter ao longo do tempo. O impacto real do iPrognosis foca três pilares em particular. Um deles é a detecção precoce desta doença, portanto nós podemos na realidade detectar muito cedo esta doença. Temos um segundo pilar, que é um pilar que utiliza tecnologias inteligentes e, digamos, personalizadas, adaptadas aos doentes de Parkinson em particular. E temos um terceiro pilar, que é um pilar que pretende estender esta comunidade iPrognosis, na medida em que podemos, assim, divulgar a aplicação em todos os países europeus e também internacionais. Programa patrocinado por Universidade Europeia.